Você não pode ficar olhando pra cá, você não olha pra câmera. Você não pode ficar olhando pra câmera. Não, eu só tô filmando só pra você, só do chat pra cima. Tô cortando as canelas pra não perder essas canelas. Você vai partindo. Gravar como você vai ver. Não, você não vou gravar não. Tinha arroz do graça, arroz do graça. Arroz caprichado. Vai meneando, ele arroz até que se torne. Só na mama. Arroz de la mama del de gracio. Mira ver se tá lindo. Tá assim, hein? Tá assim. É, o fono de graça. Tá assim, hein? Na helma, pau, sal. Já, tá assim. Vai meneando, el arroz. Abre abajo. Ah, estou aqui com a nena, isso é aqui. Por quê? Olha. Estou a fruta. Toma lá a fruta de fora. Cuide do arroz que ainda você vai queimar o arroz. Eu já falei que inseri com gracinha aqui, agora é tapa. Eu vim desde ficar assim, você acaba vem fazendo assim, ó. Não, eles vêm pra cama, você viu o jeito que eles vêm pra cama? Vem, é. Vem aqui um pouco. Passa perfume, vem pra cá. Bata, faça um pouquinho de base. Lógico, vamos lá. Capricha aí, ó. Ó, o arroz. Aqui é a receita do arroz. Quanto é? 2 xícaras de arroz? Esse tanto de água? Quanto tem de água? E que uma vez para mandar para mim ver para a mãe dele matar a saudade. Fala, mamãe. Já dá, manda uma noite para a mãe. Um arrozinho aqui, caprichado. A senhora me ensinou, hein? Esse, para recordar da senhora, hein? Isso é bom, hein? Demorou na cola que lambe os lábios. Ale! Rapá, rapá! Vem aqui, rapá! Vai com a altura, vai com a altura.
Isso é quatro, hein? Aqui os seus toques pequenininhos, né? Troca com sal. Então, porque eu faço um arrozinho? Manda um recado pra sua sogra aí, André. Sim, quer comer seu piadinho. Esse daí tem uma surpresa aqui. Um recadinho pra sua sogra. Beleza! Beleza! Dá um recadinho pra sua sogra aí, ó. Manda aí. Manda um recadinho pra sua sogra. Manda rápido, rápido. O que eu falo, agora? É? Eu falei que eu ia falar de minha cabeça na minha cara. Só que ela faz um... Ah! Meu pelo. O que eu falo? Pastor, um bolinho de cenoura com chocolate. Falta, falta. Falta, falta. Ah, você quer ser do... Melhor pra marcar alguém? Pastor, eu fiz de irmão lá, fiz de irmão lá de... Não, fiz de irmão, só vi pelo olho dessa pessoa. Fiz de irmão, manda, manda, sabe de irmão aí, sabe de irmão. Ó, seus primos, pera. Amém? É, sabe. Salve, irmã. Isso para a paz de Deus, primavera, né? Não, que tá aqui. Sim. Meu Deus, eu tô vendo que a gente morreu. Não, isso é falta de entendimento. Primavera? Foi lá? Foi, calor de 45 graus. Já. Pega o olho de 45 graus. Primeiro um pouquinho, hein? Quando tem aqui, ó. Só pode tomar um minuto. Olha o tempo que eu tô falando. Aê, sogra, manda. Aê, sogra, manda. Primavera. Abração pra todo mundo.